Você foi o mestre da cerca, senão duvido que pare bem, mano. E agora, quem que foi o corno que passou aí e meteu fogo? Ó, outro palanque queimando. Não sabe, tem uns espíritos de porco nesse lugar aqui. Não é possível. Não é possível um negócio desse. Olha. Vamos levar umas águas lá pra apagar o bendito do fogo. Catado os caras, né? Cheio d'água ali. E vamos lá. Oi. Esse aqui é aquele do canto ali que tá queimando. Se não apaga, queima tudo. Ele tem brasa ainda. É? Ah, nada. Sim. Descendo pra grama ali, mas ali é só grama. O que é o problema? Você foi o mestre. E o pai não tinha visto lá debaixo, não dá de ver. Coisa que nada, se não ficar molhando. Isso daí, ó, quando passaram veneno aqui, é óbvio que uma hora ia dar uma merda dessa. Mas isso aqui não foi nada. Mas tudo capim seco na beira da estrada. Isso aqui não fez nada. Vocês imaginam se aquele dia do frio tivesse dado geada aqui, ó, nessa grama aqui. Para lá na sanga. Queima tudo na sanga. Não faz. Ó, não faz 40 minutos que eu subi aqui. Que eu passei aqui pra cima. Eu fui de caminhonete. Eu vim ali cortar umas carnes no pai e subi. Aí eu fui lá em casa, descarreguei, fiz mais umas coisinhas e vim trazer o trator. Carreguei a moto e vim trazer o trator. E daí me deparei com isso daí desse jeito. Mas é assim. É assim, é assim, é assim, é assim. Olha a tal da guajuvia. Ó, ela tá secando. Ela tá saindo vapor. Isso aqui é a água que tá saindo. Isso aqui vai acender de novo. Anota o que eu tô falando. Tem que molhar, tem que ficar meio por aí. Porque isso aqui vai acender de novo.
Ó, tá dele sair fumaça. Olha aqui, ó. Olha o que virou pra lá. Carvão puro. Certo que agora não acende mais. Então assim, você pega fogo nisso aqui, ó. Olha aqui, ó. Ó. Não é inverno, é inverno. A grama não tá seca da geada, mas tem palhada verde. Então isso aqui, ó, virar numa merda pra queimar, pelo menos essa parte aqui, ó, pra queimar tudo isso aqui, ó, é dois palitos. Ó. Agora tem outra merda pra mim resolver ali, ó, por que que esses corvos estão embaixo? Não sei o que aconteceu. Eu quero ver o que que tem, o que que esses corvos estão comendo. Deve de ter alguma coisa, é, alguma coisa tá, porque eles não iam estar aí de verde. Meu Deus do céu, eu fico quase louco. Olha a árvore cheia de corvo. Eu falo corvo, é urubu. Mas aprendi sendo corvo o nome. Então a gente não perde o costume de chamar, mas é urubu, né? Corvo. Não é possível que tenha tudo esses bichos aí e não tenha nada. Ah, barbaridade. Madonna já encontrou. É. E agora? Será que é das minhas vacas? Não, mas as minhas estão variando, não é possível. Mas eu tenho uma que está enchendo o Uber. Isso daqui é um bichinho. Vou tentar mostrar o que eu posso. Vocês podem ver que não tem pelo. Gers. Não tem pelo. Então foi um. Ela perdeu. Então ela perdeu o cria. Não tá formado o suficiente. Que coisa. Deixa eu mostrar de longe. Não sei se dá de ver. Se vai dar de mostrar isso daí, mas enfim. Pra ajudar. Sai, Madonna! Sai! Sai! Agora eu tenho que descobrir de quem que é essa, quem que foi. A mãe também tem uma novilha pra cima aí que tá nos 6, 7 meses. Isso aí condiz com essa idade. Que bosta, né? Que coisa. Dá uma conferida aí. As minhas novilhas não é, porque não tem como. Mas tem uma jarcinha. É, só essa aqui mesmo. Tá me preocupando. Não, aqui não tá. Vamos ver. As minhas duas giras estão aqui. Essas não tem o porquê. Ó, a minha jarcinha tá lá, tem barriga. Então é uma novilha tigrada. Uma novilha brasina. Que... outra que tava... é... bem adiantada. Aquela lá, mas tá barriguda. Deixa eu ver se ela... não, não tem nada pendurado. Não, essa aí não foi. Essa aí não tem nada a ver. Deixa eu chegar perto daquela de baixo, que ela é gordona às vezes. Nem dá de perceber. Ela tá com o rabo batendo pra lá e pra cá. Mas isso não tem nada a ver.
Só chegando perto pra ter certeza. Cola meio erguida. Foi aquela ali. É uma mestiça. Mestiça em Tabapuã. Ela tá com a cola erguida. Olha lá, a cola erguida. Ela é barrigudona, gorda. Vacinada pra brucelose, então brucelose não pode, né? Tá brincada, tudo certinho. Vamos ver se ela tem gosma vestida. É ali, ó. Madonna! Foi essa dali. Ó. Já foi confirmado. Nós temos que dar um jeito de prender e fazer medicação nela. Ela tá com o brinho, se bobear vai dar e tira leite, porque terninha não tá na idade de ter parido, sabe? Não tem pelo. Olha o brinho dela. Ah, que dó disso. Vou tentar ver se eu levo ela na mangueira lá embaixo. Vai. Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai. Não, Madonna. Vai, vai. Consegui trazer até ali. A mãe tá indo por cima lá pra caçar ela, não queria apertar ela. Ela tá indo. Vai, é ruim de passar, que Deus o livre. Madonna, fica aqui, Madonna. Madonna! Vem pra cá. A minha não via. Ah, por isso que chegou perto. Gente, tô com 8% de bateria aqui. Vamos guardar ela ali. E vamos medicar. Vai, vai você também. Vai as duas. Tá no cercado, bicho. Agora é só... Eles vão vacinar ali, eles fazem os procedimentos aqui que tem que ser. Gente, é isso aí. Tem dias que as coisas são assim. Vamos em frente. E até o próximo vídeo. Fui.